Fala pessoal, bom dia. Vou mostrar pra vocês aqui o barulho que o Onix faz, olha. O carro não foi ligado ainda. Botei ontem aqui na garagem. Vou ligar ele hoje a primeira vez, agora na parte da manhã. Vou abrir o capô aqui. Olha aí, motor aí. Vou ligar o carro agora. E vou pisar no freio. Pera aí, tem que pedir minha esposa pra ligar e pisar no freio, né? Olha, mas o carro tá frio. O carro não foi ligado ainda. Roberto! Me ajuda aqui rapidinho, por favor. Minha esposa vai me ajudar a ligar o carro aqui, porque ela vai ter que pisar no freio lá pra vocês verem o barulho que faz aqui na frente. Amor, liga o carro aí, por favor. Olha aí, pisa no freio. Salva. Olha aí, ó. Parece que o barulho vem aqui de trás, ó. Vai, pisa no freio. Solta. Olha aí. Esse aí é o barulho que o mecânico disse que é normal. Vai de novo, pisa. Olha, quando ela pisa já faz um barulhinho. Agora solta. Aí quando ela solta o pé do pedal dos freios. Vai de novo, a última vez. Solta. Tá vendo aí, pessoal? Aonde que isso é normal no carro? Agora me diz se não tem um problema nesse carro. Vai, mais uma vez, mano. Solta. Pessoal, esse barulho é quando o carro tá frio. Aí pisa no freio. Aí me diga aí se isso aí não deixa uma pulga atrás da orelha, já que é relacionado ao freio. Como é que faz para ter confiança num carro desse? Pode desligar, amor, por favor. Isso aí é um vídeo rápido, curto, mas que eu queria mostrar para vocês sobre esse motor. Vou ter que deixar o carro mais uma vez lá na autorizada, deixar de um dia para o outro o pessoal analisar, porque esse barulho não faz com o carro quente, é só na parte fria, na fase fria. Aí você me diz aí, se eu sair com esse carro aqui na parte da manhã, de uma hora para outra esse freio resolve parar por causa desse barulho, já que eu não sei de onde vem esse barulho, mas me parece que é alguma coisa relacionada ao freio, já que só faz o barulho quando você pisa no freio. E aí, o que eu faço? Peço a vocês que já deixem aquele like, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Eu vou filmar mais uma vez eu levando esse carro para autorizada.